Fala, minha galera do Vale Jaguaribana, alô, alô, Limoeiro do Norte. Olha aí, atenção, você que está aí em casa pensando em adquirir a sua moto nova, a sua Honda, de preferência, claro, Papai Asas da Liberdade, moto Honda. Você que ainda não comprou a moto de seu pai, ainda não adquiriu pelo consórcio, você que não comprou a seminova, mas está pensando em comprar. Então hoje, sexta-feira, dia 18 de agosto de 2023, porque agosto ainda é mês dos pais. Então, vem pra Nova Onda. Hoje nós temos uma novidade para você. Você que está pensando em adquirir a sua seminova, você que tem uma moto usada e quer trocar numa nova, você que quer comprar através do consórcio, quer adquirir sua moto através do consórcio, eu vou falar aqui com meu amigo Thiago Gugel, ele que é gerente comercial da Nova Onda Limoeiro do Norte aqui no Ceará, Asas da Liberdade. Olha, sexta e sábado, hoje e amanhã, nós temos uma novidade pra você. Levanta daí do banco, vem pra cá, vem pra Nova Onda. Thiago, e aí, meu irmão, tudo bem? Show, Mazinho. Primeiramente, eu quero aqui agradecer pelo espaço. Mazinho, sempre parceiro nosso. É isso aí, a gente tá com muita, mas muita promoção. Começando hoje e amanhã, a gente sempre faz o sabadão acelerado. Mas hoje começa, certo? Grandes ofertas, preços jamais praticados aqui na região do Vale de Limoeiro e região, né? Então, assim, o convite que eu faço hoje é que você mantenha contato com o consultor de venda. Daqui a pouco eu estou soltando as ofertas, o nosso consultor de venda vai estar passando isso nas redes sociais, mas é coisa boa, não perde. Você que não deu o presente pro seu marido, que é papai, a hora é essa. Aproveitando hoje e amanhã, grandes condições. A gente tem consórcio, a gente tem a venda da moto, a seminova. Mas e uma coisa bacana, a gente tá com uma condição especial que é na captação da moto do cliente. O cliente tem interesse em comprar uma moto nova e ter uma seminova, pois eu tô te dando um bônus de até R$4.000. Imagina aí, mano. R$4.000. Você que tem interesse em trocar sua seminova numa nova, você tem a oportunidade de valorizar até R$4.000, dependendo do modelo. Então, assim, é uma condição que é hoje e amanhã, que é o sabadão acelerado, mas a gente já vai se antecipar para você, cliente, já chamar aquele consultor de venda que conhece. E se não conhece, vem até a loja. E outra, Mazinha, eu queria também aproveitar aqui o espaço que você está me cedendo para a gente apresentar as novas instalações. A gente está com maior comodidade, conforto. A gente sempre tem um café quentinho, uma água gelada. Então vem aqui fazer uma visita para a gente poder trocar uma ideia, começar a amadurecer essa negociação, essa mudança de modelo ou uma compra de uma nova. O momento é esse, então não perde essa oportunidade. Eu estou aqui te esperando para a gente poder realizar a melhor negociação da sua vida. Olha, Thiago, o clima aqui tá tão gostoso aqui que eu não tenho mais nem vontade de sair. Eu me sentei por ali, já tomei uma águazinha gelada, já tomei um cafezinho aqui na Nova Onda, já babei olhando aqui a Bros 160 2024, já babei ali olhando as bis, a Pop, porque eu sou louco por moto, Thiago, eu gosto de adrenalina. Você tem moto hoje, né? Tenho moto, a minha é uma Bros Honda, né? E claro, Hondas, Asas da Liberdade, e aqui essa nova estrutura que a Honda Limoeiro do Norte aqui preparou para você, cliente. Tenho certeza que quando você chegar aqui, que você fizer o seu test drive, que você olhar essas novidades da Honda, e ainda mais com essa super promoção, olha, sabadão acelerado, acelere para a liberdade. Então, com essa promoção, com essas ações aqui que a Nova Onda está fazendo, Thiago, tenho certeza que você que tem uma moto aí, você vai adquirir a sua seminova, você vai adquirir a sua nova, que seja pelo consórcio, na compra à vista, com descontos especiais. Você vai trocar a sua moto usada numa nova, porque aqui na Nova Onda o cliente não sai batendo, né, Thiago? De forma nenhuma. E outra, não tem uma entrada, não tem um moto, vem pra cá, escolhe um modelo de interesse que você necessita, porque a gente sabe que hoje motocicleta é uma necessidade, principalmente com o preço de combustível que está hoje. Então a motocicleta hoje é o meio mais viável, mais econômico.
a gente tem a opção do CDC, chegando até zero de entrada. Olha, certo? Aí. Dependendo do perfil do cliente, do CPF, a gente consegue liberar o crédito até zero de entrada, seja na nova ou na seminova. Então, assim, não tem desculpa. É vir para a gente poder fazer essa simulação e você sair de moto zero. Então, tá esperando o quê, gente? Olha, Asas da Liberdade, Nova Onda Limoeiro do Norte. Thiago, bem rapidinho aqui, a Nova Onda Limoeiro do Norte tem assistência técnica? Olha, Mazinho, a nossa assistência hoje está muito diferenciada. A gente tem mecânicos qualificados diretamente pela fábrica. A gente tem toda uma abertura de serviço. Tem muita gente que acha que a gente só faz revisão das motos em garantia. Não é, pessoal. A gente tem um espaço onde o mecânico faz serviço de motor, faz serviço elétrica, diagnóstico. A gente tem os melhores equipamentos para poder cuidar da sua Honda. Então, o que eu estou falando aqui é para você que não conhece o nosso pós-venda, venha fazer uma visita sem compromisso, venha falar com nossos técnicos para poder conhecer as variedades de serviços que a gente proporciona para o nosso cliente final. Thiago, se um acaso eu comprei minha moto em Fortaleza, agora estou morando aqui em Limoeiro do Norte e quero fazer uma revisão na minha moto, assistência especializada da Honda, posso trazer da nova Honda para cá, para Limoeiro do Norte? Olha aí, com mano! Com certeza, qualquer moto Honda você tem sim a oportunidade de vir fazer o serviço com a gente. A gente tem facilidade também no cartão até em 6 vezes. Não só o serviço, mas também opções de acessório, né, que você pode sair daqui com mais segurança. Seja um capacete, uma luva, uma jaqueta. É isso que a gente está querendo, que você, cliente e amigo que não conhece o nosso serviço, venha nos visitar para poder conhecer as nossas opções, o nosso novo espaço. É isso aí, Marcelo. Pronto, Thiago. Então, olha, gente, a ação é sabadão acelerado. Mas se você vier hoje, na sexta-feira, você vai participar da sexta-feira acelerada, porque eu dou minha palavra. Thiago, valeu, meu irmão. Bom, meu irmão, obrigado. Obrigado. Tá, gente, olha, Nova Onda Limoeiro do Norte, vem para cá hoje, sexta-feira, vem participar, venha saber, eu só vou dizer quando você chegar aqui. Thiago já deu uma adiantada, mas olha, sexta e sábado, sexta acelerado, sabadão acelerado, Nova Onda Limoeiro do Norte, Asas da Liberdade. Vem!